mas acredito que a gente tenha um bom tempo aí pro descanso. Vamos ter o treinamento aí para fazer os últimos ajustes pro jogo, mas acredito que vai dar aí pra gente descansar. O clube tá dando toda a estrutura, a gente tem também o trabalho aí da nutrição, da fisioterapia, que ajuda a gente bastante nessa recuperação, e a gente vai entrar aí focado em busca dos 3 pontos.